tua memória quem você é em Cristo e o que Cristo espera que você faça, amém? Eu trago para nós refletirmos hoje três personagens. Mas antes da gente falar deles, eu preciso deixar bem claro aqui que eu não estou falando que nenhum é melhor do que o outro, que ninguém é o, que um é o certo e o outro não. Não, não é essa a ideia da pregação dessa noite, não é essa a ideia do Espírito para você hoje, porque afinal de contas os três foram incríveis. O plano do Senhor, através da vida dos três, foi feito. Porque o plano do Senhor não pode ser frustrado. Independente daquele que Ele levanta, independente daquele que Ele usa, o plano dEle vai acontecer. E na vida desses três, na história desses três personagens bíblicos, foi incrível. Então não tem como nós falarmos que um foi certinho e o outro nem tanto assim e um outro super certo. Não. A ideia é outra e eu espero que você me acompanhe. Amém? Glória a Deus. Então vamos lá. Existe um povo aqui dentro e lá fora. Amém? Existe você, que é remido, lavado, escolhido, separado, que é a noiva que veio aqui essa noite e está sendo ornada para o grande casamento. Amém? E existe um Deus que conta com você. Amém? Três personagens, três pessoas que Deus contou e muito, e que até hoje a gente pode contar com eles também, para nos ensinar. O primeiro deles é Elias. Elias, vocês conhecem, um grande profeta do Senhor, alguém que com o poder de Deus na sua vida falou que ia parar de chover, o rei Acabe, e assim aconteceu. Um profeta que foi levado para Querite pelas mãos de Deus, e ali ele foi tratado, alimentado por corvos que lhe traziam pão e carne de dia e de noite. Saindo de Querite, o Senhor manda Elias para Sarepta, e lá ele encontra com a viúva, pedindo um bocado de pão para aquela viúva, e lembre-se que a viúva fala que não tem nada, que tinha só um pouquinho de farinha e de azeite que dava para o seu filho e ela comerem e morrerem. Após isso, ele experimenta em Sarepta, na casa dessa viúva, o sobrenatural, a multiplicação da farinha e do azeite. Aquele pouquinho alimenta ele, a viúva e seu filho por muito tempo. Ele fica hospedado na casa dessa viúva e ele passa pela experiência do filho da viúva falecer, ficar doente, morrer. Ele passa pela experiência de ressuscitar, pelo poder de Deus, aquele menino. E após isso, Deus fala para ele sair de lá, porque ele ia mandar chover novamente. E aí ele vai para o Monte Carmelo. Amém? Eu estou dando só um panorama, só um contexto de Elias. Vocês já conhecem essa história, mas eu peço, pelo amor de Deus, se aprofunde. Leia mais sobre Elias, porque é incrível. Ensina muito a vida de Elias para nós. Lá no Monte Carmelo, ele enfrenta os profetas de Baal. Os 800 profetas de Baal. Ele fica frente a frente, cada um faz o seu holocausto e prova quem é o Deus verdadeiro. Os profetas pedem para Baal mandarem fogo para queimar o holocausto. Nada acontece, nenhum fósforo cai do céu. Mas Elias clama, cai fogo. E antes dele clamar, ele monta o holocausto, pede para jogarem água por cima. E poderosamente cai fogo do céu, queima o holocausto, queima lenha, queima as pedras. Bebe toda aquela água, pela força e o poder de Deus, provando para aquele povo que quem era o Deus dele, quem era o Deus verdadeiro. E aí eu chego na vida de Elias, onde eu quero que a gente reflita essa noite. Elias foi aquele que não experimentou a morte. Lembram disso? Que veio uma carruagem linda e levou Elias para o céu. A história de Elias é incrível. Eu espero que vocês tenham curiosidade de se aprofundar. Mas o rei Acabe, ele era casado com Jezabel, filha do cão, uma mulher muito
mas muito cruel. E aí ela, assim que termina o holocausto, Elias pede para matar, prender, levar para Quizon os profetas de Baal, e ele mata os profetas. E Jezabel fica sabendo disso através de Acabe, que era seu esposo, e ela promete para Elias, fala para ele que amanhã eu faço com ele tudo o que ele fez com os meus profetas. E aí eu chego num ponto de Elias onde eu quero que a gente reflita. Eu quero que você abra em 1 Reis 19, versículo 3 e 4. Aleluia, glória a Deus. 1 Reis 19, 3 e 4. Versículo 3 diz assim: Elias teve medo e fugiu para salvar a vida. Elias teve medo e fugiu para salvar a vida. Em Berseba de Judá, ele deixou o seu servo, entrou no deserto caminhando um dia. Chegou a um pé de giestra ou de zimbro, sentou-se debaixo dele e orou pedindo a morte. Já tive o bastante, Senhor. Tira a minha vida. Não sou melhor do que os meus antepassados. Elias pediu o quê? Elias pede a morte. A Bíblia fala que ele estava com medo e pede a morte. Depois de ter feito o ministério da reconciliação no Monte Carmelo. Ministério da reconciliação, meus amados, é aquele que você converte a pessoa, que tem uma transformação total de mente na vida da pessoa. Ele foi usado para converter novamente o povo de Israel a Deus. Ele tinha acabado de fazer o principal ministério que o Senhor dá para nós. Só que por causa de medo, ele pede a morte. Só que daí, ai meu Deus, é tão lindo que daí, ele lá dormindo, porque ele encosta a cabeça lá e só pensa em dormir, Deus manda um anjo, alimenta ele, manda ele levantar, se coça daí, vai, levanta, que você tem muito para andar. E com aquele alimento ele consegue caminhar 40 dias e 40 noites até o monte do Senhor. Lá ele entra numa caverna e ouve a voz de Deus: Elias, o que é que você está fazendo aí? Deus fala para mim e para você: o que é que você está fazendo aí? Ah, pai, chega. Chega, não quero mais. Melhor que eu morra mesmo. É melhor desistir. As pessoas que você fala que está aí querem saber de você. Lê comigo 10. Tenho sido muito zeloso, Senhor. Isso Elias responde ao pai. Tenho sido muito zeloso pelo Senhor, o Deus dos exércitos. Os israelitas rejeitaram a tua aliança, quebraram os teus altares e mataram os teus profetas à espada. Sou o único que sobrou e agora também estão procurando me matar, matar-me. O Senhor diz para ele assim: volta por onde você veio. Sabe por quê? Porque tem gente para você ungir, tem rei para você ungir, tem profeta para você ungir, e tem mais, tem 7 mil que não se dobraram a Baal, tem gente lá fora precisando de você. Levanta e anda. Conclusão: Elias quis morrer, mas os planos do Senhor não podem ser frustrados. Amém? Esse é o primeiro exemplo. Agora eu vou trazer o segundo. A gente vai lá para Jonas. Acha o livro de Jonas aí. Outro profeta que você conhece muito bem. E se você não conhece, igreja, vai conhecer. É um livro curto, mas é um livro tão profundo. É um livro que ensina tanto pra gente. Jonas foi um profeta. E o ministério de Jonas começou quando terminou o de Eliseu. Elias, Eliseu
e Jonas. Isso você vai achar lá em 2 Reis 14:25, quando aparece uma profecia que Jonas tinha feito. Ele foi enviado por Deus para um lugar chamado Nínive. Nínive, capital da Síria. Pensa num povo cruel. Pensa num povo sanguinário. Pensa num povo que corta a cabeça de todo mundo e faz pirâmides. Pensa num povo que você acha que é mal aí, um estuprador, um assassino. Era assim, Nínive era assim. Era um povo desse tipo. E Deus manda Jonas para lá. O livro de Jonas nos ensina que Deus é Deus de todos. O livro de Jonas nos ensina que não é só para mim, para você. É para eles também. É para aquele que você pensa que não merece. É para ele também. E o livro de Jonas nos ensina isso. Abre comigo lá no capítulo 1, versículo 1. No versículo 1 diz assim: a palavra do Senhor veio a Jonas, filho de Amitai, com esta ordem: vá depressa à grande cidade de Nínive e pregue contra ela, porque a sua maldade subiu até a minha presença. Mas Jonas fugiu da presença do Senhor, dirigindo-se para Tarsis. Desceu à cidade de Jope, onde encontrou um navio que se destinava àquele porto. Depois de pagar a passagem, embarcou para Tarsis para fugir do Senhor. Elias quis morrer. Jonas quis fugir. A partir daí você já sabe a história. Ele foi jogado ao mar, porque Deus mandou uma tempestade. Ele foi jogado ao mar, o grande peixe engoliu Jonas. Dentro da barriga daquele peixe ele orou e ele se arrependeu. E gente, leia a oração que Jonas faz, que é a coisa mais tremenda do mundo dentro daquele peixe. Ele se arrepende e promete que vai cumprir tudo aquilo que ele tinha falado para Deus. Que ele ia lá até Nínive, sim, e que ele ia pregar para aquele povo. E ele vai, e aí o peixe gospe ele vai, ele prega, e detalhe, os sanguinários aceitam. O Ministério da Reconciliação, que estava na pregação de Jonas, valeu. Aceitam a ponto do menor até o maior colocar roupa de saco e pregar, e através do rei, pregar um jejum. Todos naquela cidade se arrependem dos maus caminhos e da violência que estava neles. O Ministério da Reconciliação, que estava em Elias, que estava em Jonas, está em mim, está em você. Lá fora tem um povo, querendo você ou não, contando com o ministério que Deus te deu. E aqui tem um Deus que crê que você é capaz de fazer isso. Amém? E assim, Deus vê que eles se arrependeram, não destrói aquela cidade. E além de tudo isso, Jonas fica muito descontente. Fica super descontente. Fala: ah, sabia, Deus, que você ia ser bonzinho. Olha o relacionamento de Jonas com Deus. Pra bater um, né? Ainda discutir com ele. Eu sabia que você não ia destruir eles. Por isso que eu não queria vir. E pede a morte. Melhor que eu morra também. É fácil, gente? Não. Nós sozinhos vamos conseguir? De jeito nenhum. Preciso de relacionamento íntimo com o Pai. Eu preciso saber quem eu sou, justificado pelo sangue do Cordeiro, para realizar a vontade e o querer do nosso Pai. Amém? E o Senhor disse para Jonas assim: contudo, Nínive tem mais de 120 mil pessoas que não sabem distinguir entre a mão direita e a esquerda, além de muitos rebanhos. Não deveria eu ter pena dessa grande cidade? Eu e você, talvez, achamos que muita gente não merece.
Eu e você talvez queremos fugir. Queremos fugir, nós somos pequenos, né? E glória a Deus por isso. Temos medo, queremos fugir. Mas existe um Deus que aponta o alvo da sua misericórdia para esse povo. Só que antes de alcançar esse povo, a misericórdia, o alvo do Senhor bateu aqui primeiro. Ele te separou, Ele te escolheu, Ele te remiu. Ah, desculpa, gente. Arde no meu peito isso. Arde no meu peito há muito tempo para a gente levantar e voltar para o caminho por onde a gente voltou e ver as pessoas que a gente deixou lá no mundo e resgatar. Nós não podemos nos esquecer daqueles que ficaram lá. Nós não somos melhores do que eles. Amém? Então, nosso Ministério da Reconciliação deve acontecer, mesmo você querendo ou não. Mesmo a pessoa sendo da igreja ou não. Mesmo você achando que ela merece ou não. Jonas fugiu. Último personagem que eu trago pra gente refletir. Guarda com você. Elias quis morrer e desistir. Jonas quis fugir. O terceiro é Esdras. Abre comigo, fica perto de 2 Crônica. O povo de Deus está aqui. Os remidos do Senhor estão aqui. Posso escutar o seu amém? O seu glória a Deus? Levanta as suas mãos. Levanta as suas mãos e fala comigo assim, ó. Deus amado, estou aqui. Quero ouvir a tua voz. Fala, Senhor. Usa-me, Deus. Quebra o meu orgulho. Quebra o meu medo. Não quero fugir. Eu vou conseguir. Aleluias. Glória a Deus. Aleluia. Santo é o Senhor. Aleluia, Pai. Glória a Deus. Acharam o livro de Esdras? É um outro livro tremendo. Se aprofunda, que é lindo demais. Esse livro está dividido em dois momentos. Primeiro momento, o tema central dele é a reconstrução do templo em Jerusalém. Então, no primeiro momento, a mão de Deus cai sobre Ciro, o rei da Pérsia, e ele faz, ele, através da vida de Ciro, faz no primeiro ano do reinado de Ciro, o Senhor consegue cumprir a profecia que ele tinha feito em Jeremias 29:10, que está assim: assim diz o Senhor, quando se completarem os 70 anos da Babilônia, eu cumprirei a minha promessa em favor de vocês, de trazê-los de volta para este lugar. Este lugar é Jerusalém. E isso acontece. A mão do Senhor sobre Ciro amolece o coração daquele rei e o conduz a decretar que quem quisesse no seu reino, aqueles israelitas, os judeus que quisessem ir para Jerusalém para construir, para reconstruir o templo, eles poderiam ir. Eles estavam livres. Mais do que depressa, o Senhor desenvolve uma vontade e um desejo nos líderes mais importantes para que voltem. E os sacerdotes, os levitas, tem aquele desejo de reconstruir de verdade o templo e eles começam a se mover e eles começam a se mexer. Toda a tribo de Judá e Benjamim tem um forte desejo e voltam para lá imediatamente. O rei não só deixou eles irem, como liberou muitos bens, mas muitos bens, donativos, ouro, prata e uma concessão de que ninguém impediria que aquele templo fosse reconstruído. E nesse povo, junto com tudo isso, sobe ou vai para Jerusalém 49.897 pessoas. Quase 50 mil pessoas. Isso porque muita gente ficou. Nem todos foram.
dessa primeira leva para Jerusalém para reconstruir o templo. Só que lá, os inimigos do povo de Deus tentaram impedir de todas as formas que o templo fosse reconstruído, colocando medo neles, escrevendo carta para os reis da Pérsia, tentando impedir e provocar que aquilo fosse parado. Não queria que o povo de Deus continuasse. Mas em Jerusalém havia profetas, Ageu e Zacarias, e eles trouxeram mensagens para eles de Deus, animando-os e encorajando-os para que continuassem a construção do templo. Amém? Então, nas primeiras partes do livro, fala assim, ó, dessa maneira, os líderes dos judeus continuaram a construir e a prosperar. Encorajados pela pregação dos profetas, Ageu e Zacarias, descendentes de Ido, eles terminaram a reconstrução do templo conforme a ordem do Deus Israel e os decretos de Ciro, de Dario, de Artaxerxes, reis da Pérsia. Até que conseguiram terminar o templo, após a Bíblia fala de uns 20 anos, se eu não me engano, terminaram o templo com muita alegria, festejaram, e aí passa-se um tempão, passa-se mais ou menos 50 ou 60 anos, até que a segunda parte do livro de Esdras começa. E aí eu quero que você abra comigo em... deixa eu ver aqui. Podem abrir em 7:27. Esdras, ele era um sacerdote, ele era um escriba, zeloso e dedicado ao estudo e à prática das leis de Moisés. Ele era um cara profundamente humilde, e a mão dele, de Deus, também estava sobre Esdras, de forma que tudo que ele pedia, o rei concedia. E o rei, da mesma forma, depois de tanto tempo, concede mais uma permissão, dizendo que quem quisesse novamente ir para o templo em Jerusalém poderia acompanhar Esdras. E aí, 5 mil pessoas acompanham Esdras nessa segunda viagem, e da mesma maneira, o rei dá permissão, dá bens, donativos, ordena a não cobrança de impostos e pedágios para esse povo, o povo que trabalha no templo, e concede a Esdras a autoridade para ministrar a justiça conforme a lei de Deus, punindo quem não cumprisse. Esdras, além de ser um sacerdote exímio na lei de Deus, ele ainda estava com a autoridade de punir aqueles que não cumprissem a lei do Senhor. Então Esdras louva a Deus, dizendo assim, aí no 7:27. Bendito seja o Senhor, o Deus de nossos antepassados, que pôs no coração do rei o propósito de honrar, dessa maneira, o templo do Senhor em Jerusalém. 28. E que por sua bondade favoreceu-me perante o rei, seus conselheiros e todos os seus altos oficiais. Como a mão do Senhor, o meu Deus, esteve sobre mim, tomei coragem e reuni alguns líderes de Israel para me acompanharem. E assim foram. 5 mil pessoas se reuniram ali. Antes de partir com essas pessoas, Esdras proclama um tempo, reúne todo mundo e chama eles, convoca um jejum. Esdras era um homem de oração. Amém? Proclama um jejum e pede para que eles orem, se humilhem perante ao Senhor. Olha comigo o 8:21. Ali, junto ao canal de Ava, proclamei jejum para que nos humilhássemos diante do nosso Deus e lhe pedíssemos uma viagem segura para nós e nossos filhos, com todos os nossos bens. Tive vergonha de pedir soldados e cavaleiros ao rei para nos protegerem dos inimigos na estrada, pois lhe tínhamos dito: a mão bondosa do nosso Deus está sobre todos os que o buscam, mas o seu poder e a sua ira são contra todos os que o abandonam. Ele profetizou antes de saber. Ele falou: não, a mão do Senhor está com a gente. Fica tranquilo, a mão do Senhor. Mas na hora,
Na hora do vamos, calma aí, amigão. Vamos jejuar? Vamos orar primeiro? Porque assim, eu sei, tenho convicção de que a mão estará sobre nós de verdade. E eu não vou precisar pedir ajuda dos oficiais. Percebe o quanto Esdras era comum? Ele tinha vergonha. Elias, Jonas e Esdras, eu e você. O que tem de diferente desse povo? Tem gente que olha a Bíblia e fala, mas não, era só para eles, para mim não. Eu vou no culto, escuto e falo, poxa, mas é para os outros, para mim não. Eles são iguais a nós. Nada se diferencia, nada. E ainda temos a vantagem que um cordeiro imaculado morreu por mim e por você. Eles andaram cerca de 1.600 quilômetros por um deserto cheio de bandido. Nada aconteceu com eles. E Esdras era tão certinho que ele pesou todo o ouro que ele estava levando, contou tudo o que ele tinha de bens, entregou na mão de líderes responsáveis. Ele estava levando muito ouro, muito bem. Passou pelo deserto sem que ninguém mexesse com nada do que eles tinham levado. Só que, como eu tinha dito, tinha passado um grande tempo, né? Da reconstrução do templo até Esdras ir para Jerusalém. E Esdras não sabia o que estava acontecendo lá. Esdras era um sacerdote, escriba, muito sábio na lei do Senhor. Ele sabia tudo da lei de Moisés. E quando ele chega lá, ele dá de cara com um problemão. Todo aquele povo que tinha subido antes para reconstruir o templo tinha desanimado. Eles tinham desanimado e acabaram se desviando e acabaram fazendo uma coisa que Esdras sabia muito bem que eles não poderiam ter feito. Começaram a se dar em casamento pelos povos circunvizinhos e se misturando nação santa com outros povos daquele povoado ao redor daquele lugar. E aí foram se contaminando com a idolatria, com a feitiçaria, com sacrifícios de criança, adivinhações, consultas a médiuns. Será que você conhece alguém assim? Puxa, mas eu pensei que estava tudo tão bem. Eu pensei que estava tudo tão certinho. Eles voltaram para reconstruir o templo do Senhor. Um sonho. Eles foram exilados, cativos, presos. Lê comigo 9. 9, 1 e 2. Depois que foram feitas essas coisas, os líderes vieram dizer-me: o povo de Israel, inclusive os sacerdotes, os levitas, não se mantiveram separados dos povos vizinhos e de suas práticas repugnantes, como a dos cananeus, dos hititas, dos ferezeus, dos jebuseus, dos amonitas, dos moabitas, dos egípcios e dos amorreus. Eles e seus filhos se casaram com mulheres daqueles povos e com eles misturaram a descendência santa. E os líderes e os oficiais estão à frente nessa atitude infiel. Aqui eu chego no ponto principal do que eu e você precisa aprender com Esdras essa noite. Esdras se frustra. E tem uma atitude. Tem uma atitude diferente da de Elias. Nessa situação, vejam bem, eu não estou falando que a atitude de Esdras é certa, melhor do que Elias ou melhor do que Jonas. Eu não estou falando isso. Eu estou fazendo você refletir junto comigo. Aonde a gente se encaixa, amém? Lê comigo 9 e 3. 9, 3.
Quando ouvi isso, quando Esdras ouve isso, ele diz: quando ouvi isso, rasguei a minha túnica e o meu manto, arranquei os cabelos da cabeça e da barba e me sentei estarrecido e orei no 6. E orei: meu Deus, estou por demais envergonhado e humilhado para levantar o rosto diante de ti, meu Deus, porque os nossos pecados cobrem a nossa cabeça e a nossa culpa sobe até os céus. Somos escravos, mas o nosso Deus não nos abandonou na escravidão. Ele tem sido bondoso para conosco diante dos reis da Pérsia. Ele nos deu vida nova para reconstruir o templo do Senhor, do nosso Deus, e levantar suas ruínas, e nos deu um muro de proteção em Judá e em Jerusalém. E agora, ó nosso Deus, o que podemos dizer depois disso? Pois nós abandonamos os mandamentos que nos destes por meio dos teus servos, os profetas, quando disseste: a terra que vocês estão conquistando está contaminada pelas práticas repugnantes dos seus povos. Com essas práticas, eles encheram de impureza toda essa terra. Por isso, não deem as suas filhas em casamento aos filhos deles, nem aceitem as filhas deles para os filhos de vocês. Nunca procurem o bem-estar e a prosperidade desses povos para que vocês sejam fortes e desfrutem os bons produtos da terra e a deixem para os seus filhos como herança eterna. Como podemos voltar a quebrar os teus mandamentos e a realizar casamentos mistos com esses povos de práticas repugnantes? Como não ficaria irado conosco? Não nos destruirias e não nos deixarias sem remanescente ou sobrevivente algum? Ó Senhor, Deus de Israel, tu és justo. E até hoje nos deixaste sobreviver como um remanescente. Aqui estamos diante de ti com a nossa culpa, embora saibamos que por causa dela, nenhum de nós pode permanecer na tua presença. Ele conhecia tanto a lei que ele sabia que Deus fulminava por conta disso. Acabava com uma nação, né? E eu não sei se você percebeu, mas o que mais me chama atenção na oração de Esdras é que ele não fala assim, ó, o pecado do povo, o pecado dele, o pecado dela, porque ele, porque ela, ele fala nosso pecado, nossa culpa. Ele é corpo de Cristo. Ele faz parte do corpo. E se o corpo está doente, ele estava doente. Eu e você fazemos parte de um corpo. E se o corpo está doente, eu e você está doente. Se o nosso irmão peca, a gente peca junto. Se o nosso irmão sofre, eu tenho que sofrer junto. É preço de oração. Ele fala assim: raspei a minha cabeça, rasguei a minha túnica, arranquei os cabelos da cabeça e da barba. Ó, eu entendi o que o Felipe fez. Não foi um sábado diferente que aconteceu aqui. Não foi um sábado evangelístico que aconteceu aqui. Foram jovens que sentiram na pele a dor daqueles que já estiveram aqui e hoje estão lá. Ou daqueles que estão lá e que poderiam estar aqui. Metanoia raspou a cabeça pela dor do outro. Porque a dor do outro é minha e eu tenho um preço a pagar, igreja. Você pode dizer um aleluia? Um amém? Ah, Deus. A nossa igreja está fazendo o Ministério da Reconciliação através de 15 jovens. Imagina o que Deus não tem para uma igreja onde tem 400 cadeiras. Metanoia, transformação de mente. Ministério da Reconciliação, ele acredita em mim e em você. Então, no 10, o sacerdote Esdras levantou-se e lhes disse:
Vocês têm sido infiéis. Vocês se casaram com mulheres estrangeiras, aumentando a culpa de Israel. Agora confessem seu pecado ao Senhor, o Deus dos seus antepassados, e façam a vontade dele. Separem-se dos povos vizinhos e das suas mulheres estrangeiras. 12. A comunidade toda respondeu em alta voz: Você está certo, devemos fazer o que você diz. Sabe o que isso significa? Todo mundo que estava casado teve que descasar. Mas eles tinham tido filho. Passaram-se muitos anos, não foi um pouquinho de tempo só, foi muito tempo. Esdras falou, tá bom, vocês pecaram, mas vamos consertar esse negócio. E o povo diz, tá bom. Depois você termina de ler, a Bíblia fala, como que foi? Esdras levantando líderes com quem ele confiava, sentando com cada um, família por família, e resolvendo aquela questão. Elias quis desistir, estava com medo, pediu até a morte. Jonas, eu vou fugir, tá doido? Esdras, resolve. Desisto, fujo ou resolvo? Eu raspo a minha cabeça por eles? Eu abro mão de mim? Melhor fugir? Jejuar? Melhor desistir. Desculpe, igreja. Você aceitou a Cristo como seu único Salvador. Você levantou a sua mão e ganhou um ministério forte e poderoso, que é o ministério da reconciliação. Tem um povo lá fora, tem você aqui dentro e tem um Deus que não abre mão nem de você e nem daquele povo. Igreja. Em que situação que a gente está? Coloca a mão no íntimo do seu coração. Seja sincera, é você e Deus. Você não vai levantar a mão? Lógico que não. Ninguém aqui está para julgar. Eu sou a primeira, está na fila. Vocês sabem disso toda vez que eu venho aqui. Eu sinto na pele tudo que eu falo. E não é de hoje que eu estou sentindo que a nossa igreja está debaixo da palavra do Monte Carmelo. Vai ter luta, vai ter enfrentamento, mas nós vamos conseguir provar quem é o Deus verdadeiro. Nós vamos fazer esse povo enxergar que existe alguém aqui que está preocupado com ele lá. E assim eles vão conhecer quem é o Deus, o nosso Deus. Coloca a sua mão na sua consciência agora e pergunta para você mesmo, qual dessas situações eu me encontro, Senhor? Quero desistir porque cansei? Estou com medo? Quero fugir porque eu acho que ninguém merece? Melhor fugir porque ninguém merece. Ou eu estou a fim de resolver aquilo para que fui chamado. Existe um povo lá fora que precisa ser reconciliado. Não podemos esperar que nós fiquemos bonzinhos para isso. Ou que eles sejam merecedores, porque isso não existe. Lá em Lucas 18, 19 está escrito assim, não há ninguém que seja bom a não ser o próprio Deus. Não adianta, ninguém vai ser o bom o suficiente, ninguém vai ser bonzinho, você não vai ser bonzinho, não vai ter ninguém que mereça, porque eu e você não merecemos. Mas mesmo assim, alguém morreu na cruz, derrubou até a última gota de sangue, por mim e por você. Recolhemos a mão do Ministério da Reconciliação e fugimos, desistimos ou pedimos ajuda e vamos resolver. Fica de pé comigo. Pega a sua Bíblia e fica de pé. Abra a sua Bíblia em 1 Coríntios 13. Nada disso será possível
sem a ajuda do Espírito que habita em mim e você, amém? Amém? Você tem o Espírito que habita em você, amém? Somos alvos da infinita misericórdia que nos salva, nos liberta, nos cura, nos guarda, nos guia, nos prospera, amém? Para isso, só o amor. Para isso, só o bom testemunho. E um dia fizeram um exercício comigo e eu quero fazer com vocês hoje, porque a partir do momento que eu fiz isso, que eu participei desse exercício, nunca mais eu li essa passagem da mesma forma. Então vocês vão fazer assim, ó. Abre no 13, 4. Capítulo 13, versículo 4. Vocês já conhecem muito bem esse texto. Onde tiver a palavra amor, você vai colocar o seu nome. E nós vamos falar alto, independente da versão da sua Bíblia. Aonde tiver o amor, a palavra amor, você coloca o seu nome. Amém? Vamos lá? 1, 2, 3. No 4. A Karina é paciente. Cadê a voz de vocês? Para tudo. Primeira coisa, pelo amor de Deus, se você vai estar falando, seu vizinho não vai te ouvir. Fala alto o seu nome, eu vou fazer assim, ó, com o meu. A Karina é paciente, a Karina é bondosa, não inveja, não se vangloria, não se orgulha. Vamos fazer com o seu agora? Vamos lá, no 4, de novo, todo mundo, já. É bondoso, não inveja, não se vangloria, não se orgulha, não maltrata, não procura seus interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor. A Karina não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Aleluia! Glória a Deus, eu espero que vocês nunca mais olhem esse texto da mesma forma, porque a partir de hoje você aliançou esse texto com você. Você é o próprio amor que junto com o Espírito Santo dentro de você faz aflorar o amor verdadeiro que só Ele tem. Amém? Glória a Deus por isso. Então amém, amados. Eu quero que você, de verdade, depois de escutar tudo isso, eu quero que você que está sem força, sem vontade, querendo desistir, ou fugir, ou até mesmo você que quer resolver, mas que precisa de uma estratégia do Senhor, vem aqui na frente. Eu preciso orar por você. Eu preciso orar por aqueles que, assim como eu, está se sentindo fraco, está se sentindo frágil e precisa mais do Senhor. Aleluias. Vem, vem você que precisa mais de Deus. Nós precisamos do Senhor. Aleluias.